Olá, é um prazer. Eu vou esperar um pouquinho, que a gente ainda tem uns minutinhos. Tá? E a gente já começa o nosso curso. Bate-papo, vocês estão me ouvindo bem? Boa tarde, Mariana, Natália, Sabrina. Gente, é um prazer enorme, que bom. Obrigada, Bárbara. Eu sei que deu um problemão com as inscrições, né? Vocês sabem que não é. Isso não está no meu controle, mas eu peço desculpa pela confusão, mas espero que o curso valha a pena, né? Eu estava aqui escondida, que eu estava cuidando do YouTube, que eu estou tentando fazer uma transmissão também no YouTube para as pessoas que não conseguiram se inscrever e vamos ver o que vai dar isso aí. Ainda vou esperar mais um pouquinho. Aqui, admitir. Aline, Arthur, Emília. Tá, qualquer problema que vocês tenham, não me escutem, não estejam vendo, eu vou compartilhar alguns filmes, vocês me avisem. Ok. Avisaremos. Vocês são todos lá da USP, de letras ou de lugares diversos, variados? Lugares diversos. Melhor ainda, é sempre bom. Você já foi um dia, Natália. O diverso sempre é melhor, né? Editora de material didático. Muito bom. Eu vou aguardar um pouquinho, gente, porque a gente tem 5 minutos, e aí dá o um tempo para as pessoas entrarem. Eu não sei se alguma de vocês, por acaso, chegou aí no seminário de livros e histórias infantis, que aconteceu em 2019, que esse curso é um desdobramento deles. Um seminário que aconteceu lá na USP. Enfim. Boa tarde, Aline. Letras Unifesp. Tem colegas. Vou passar o link, sim. Gente, eu não me responsabilizo muito por essa transmissão. Se vocês quiserem testar, é esse. Deixa eu ver aqui. Aparentemente está rolando. Tem um delay, mas é normal. Gente, estou vendo aqui no YouTube, pessoal, parece que está rolando. Ana Nove, Sofia, Letícia. Vários conhecidos, gente, obrigada. E obrigada pela paciência. Eu ainda vou esperar mais um pouquinho. Porque ainda está um pouquinho cedo, né? Está rolando sim. Gente, que bom. Maravilha. Admitir. Eu vou ser pontual hoje, mas é que não deu 3 horas, é porque a aula hoje é um pouco mais longa que as outras três, né? Esse é uma aula desafio para mim, que
O tema do curso são os anos 20 e 30, mas essa aula eu vou dar um panorama da literatura, do desenvolvimento da literatura russa infantil do século 16 ao 20. Então, vai ser um pouquinho puxado, mas vai funcionar. Acho que é um bom momento, esses 3 minutos iniciais, que não sei se para vocês é importante o certificado, mas assim, conforme as regras desses cursos de inverno, vocês precisam assistir 3 das 4 aulas, tá? Eu vou por eles para receber o certificado. Agora, infelizmente, quem está assistindo pelo YouTube, quem está assistindo como ouvinte, eles não vão dar, porque só quem conseguiu se matricular mesmo. Então, se for importante, realmente. Não adianta assistir o curso inteiro, escrever para eles que eles pediram para avisar que eles não vão conseguir fazer isso, tá? Então, se esse for o caso, é bom esperar uma outra oportunidade do certificado, porque alguém me escreveu hoje e não adianta assistir o curso no YouTube, e infelizmente. Eu estou dando os minutinhos iniciais, tá bom, gente? Quem está chegando agora? Gente, como é que foi esse período de inscrição? Vocês foram muito assim rápidos, porque deu um problema assim, foi terrível. Não foi o meu curso, obviamente, foram vários cursos, foi uma guerra. Tá dizendo, Natália, eu não entendi nada, ninguém entendeu. Foram vários cursos ao mesmo tempo, mas eu acho que o lado bom dessa história é que eles vão rever, né, essa plataforma de inscrições para ficar mais ágil, né? Mas o pessoal lá trabalhou loucamente. Para vocês terem uma ideia, a gente recebeu a lista de alunos sexta-feira à noite, assim, eles viraram a noite para conseguir o pessoal do Cultura e Extensão. Oi, boa tarde, pode falar? Então, pode só Pode dizer. falar, não comecei a aula ainda, eu estou Ah, esperando tá. dar 3 horas. Oi, boa tarde, gente. Eu estou te ouvindo bem baixinho. Ah, tá. Ah, desculpa, boa tarde. Eu sou daqui do Ceará e, assim, eu participo de 5 grupos de leitura, inclusive um livro, inclusive sobre um projeto para ler Dostoiévski por ordem cronológica. E até agora só conheço a mim que conseguia, assim, porque era muita gente tentando e todo mundo reclamando. Meu filho tentou muito, inclusive quem conseguiu a minha inscrição foi o meu genro, que ele tava e depois me ligou de casa, tia, tia, consegui pelo celular e tal, e assim, eu fui dando meus dados, Ah, que mas eu bom que tava você nesse. conseguiu. Foi um prazer conhecê-la. Eu acho que eu não Ah, conheço beleza. ninguém. É um prazer conhecê-los virtualmente. Espero que um dia presencialmente a gente se conheça. Eu Mas que acredito bom que que eu vou você conseguir. conseguiu, Adriana. Eu espero que você curta o curso. Ah, sim. Obrigada. Eu que agradeço pela presença. Meu, preparar um curso é bom para mim. É assim, você ser obrigada a sistematizar um monte de coisa que eu estou estudando no meu pós-doc, e um desafio conversar com vocês, e depois o diálogo vai ser muito bom. Eu vou dar 2 minutos, só para falar, porque afinal a gente é brasileiro, a gente não pode começar às 3, né? Mas enfim, eu acho que já está bastante gente já até aqui. E foi tranquilo? Vocês receberam o convite direitinho do Zoom? Funcionou bem? Nossa, tem aqui gente falando que ficou 2 horas e meia para fazer, Lucas. Que bom. É, foi bem complicado, mas deu certo. Foi muito bom. Gente, eu vou começar então pelo menos com os obrigadas, né? Então, faz uns minutinhos. Mas enfim, eu vou agradecer o pessoal do Cultura e Extensão da USP. Como eu falei, eles ralaram muito para conseguir contornar esse problema. Eu, sinceramente, pensei que o curso ia ficar para um próximo semestre. Mas um recado importantíssimo: vocês podem ouvir miados durante a transmissão. Eu tenho gato e eu não tenho como controlar isso. Enfim.
E eu também preciso agradecer ao Bruno Gomide, que é o coordenador do meu curso, que aceitou ser o coordenador, e a professora Aurora Bernardini, não é, que é a minha supervisora no meu pós-doc. É, na verdade, esse curso ele está totalmente relacionado com o que eu estou estudando agora, há um ano e meio, que é a literatura russa infanto-juvenil dos anos 20 e 30. E, então, por mais que eu estude literatura russa há um bom tempo, é uma novidade para mim também esse material. É, eu vou agora compartilhar já o... Eu vou já compartilhar, já está na hora. A tela... Vocês estão vendo bem? Tudo tranquilo? Tá. Gente, espero que vocês não se incomodem, mas eu vou usar muito PowerPoint, porque é um curso que tem a ver com design. Deixa eu só admitir. O pessoal está chegando ainda. Eu acho que eu vou começar falando um pouco do programa. Não sei se vocês todos leram. Eu ia mandar o programa pro Cultura e Extensão, mas vou explicar mais ou menos como vai ser o curso e como eu vou tentar agir nele. Então, como eu falei, hoje vai ser uma aula puxada, que é uma aula que vai abarcar a literatura russa infanto-juvenil do século XVI ao início do XX. Ou seja, vai ser uma aula panorâmica, ou seja, uma aula lacunar e superficial. Sim, gente, vários autores eu vou apenas citar, ok? Mas, assim, não tinha outro jeito de passar esse contexto que eu gostaria que vocês tivessem antes da gente entrar no tema em si, que é a literatura russa infanto-juvenil, russo-soviética e soviética, dos anos 20 e 30. Então, assim, seria até mais fácil eu não dar essa primeira aula, mas eu acho que, assim, é um tema que eu tenho a impressão que foi bem pouco abordado no Brasil. Então, eu vou arriscar, tenho paciência, tá? É, na aula que vem, sim, a gente já vai entrar no mundo, no, nesse contexto que criou... essa literatura infanto-juvenil, que é considerada um dos, talvez o melhor momento da literatura russa infanto-juvenil, que são os anos 20 até o início dos anos 30, tá? Então, eu vou passar também, vai ser uma aula panorâmica, mas um pouco menos, eu vou mostrar um pouco o que formou, quais são os principais debates, quem eram alguns dos principais representantes, e já vou abordar algumas poéticas. Eu vou falar um pouco da Agnia Bartô, que é uma poeta que é super famosa, muito lida até hoje, um pouquinho do Mayakovsky, e aí sim a gente entra na aula 3. Na aula 3, a gente vai abordar dois poetas que são considerados os grandes precursores disso que foi a nova poesia russa, desse novo som que surgiu nos anos 1920. Por isso eu resolvi dar uma aula só com eles dois, mas essa aula será invadida com Daniel Harms, né? Com Daniel Harms e o Alexander Bedensky, que eles seguem lá a linha lúdica mais absurdista, tá? É, eu resolvi falar um pouquinho do Harms na terceira aula, já que ele foi mesmo atraído pelo Marchá, tá? A aula 4... Aí sim é a aula que eu vou entrar no design. Eu vou tentar falar de design em todas as aulas, mostrar pelo menos, para não ficar muito cansativo. Eu sei que uma hora e meia de Zoom é muita coisa, mas, assim, eu vou falar mesmo das tendências, dos artistas plásticos, dos caminhos de vanguarda que se cruzaram com as artes gráficas nos livros infantis na aula 4, tá bom? Esse é um período realmente para porque 1920, 1930. Eu acho que não houve em nenhum momento, em nenhum outro país, uma reunião tão intensa entre arte de vanguarda ou arte moderna, não necessariamente de vanguarda, com a literatura infantil, com dinheiro envolvido, com recursos para isso.
Então, assim, isso aconteceu num momento específico da União Soviética, não foi durante toda a União Soviética, e gerou isso que a gente considera como sei lá, a era de ouro da literatura russa infanto-juvenil. Tá bom? Por isso que eu escolhi esse tema. Esse tema, inclusive, não é novidade, não sou eu que criei. Esses livros são estudados, são colecionados, do mundo todo. Na Europa foram várias exposições, são vários catálogos, são colecionadores. Então, esses livros são objeto de museu, objeto de colecionador mesmo. Tá? Então, assim, é um tema que eu não criei, que eu só estou divulgando, começando a divulgar no Brasil. Tá bem? Então, a gente vai começar Eu acho que alguém está com o som ligado aí. Vocês estão ouvindo também? Está com ruidinho. Quem puder, não sei se tem alguém com o áudio ligado. Enfim, vamos lá. Obrigada, gente. É só para não dar um conflito aqui. Então, vamos lá. Como bibliografia básica dessa aula, mas basicamente do curso, mas dessa aula em particular, eu vou já recomendar para vocês o livro do Ben Hellman. É um livro de caráter enciclopédico, ou seja, ele vai falar da literatura russa infanto-juvenil do século XVI ao XXI. Por que que eu estou indicando ele? Uma, porque me ajudou muito a sistematizar essa aula, eu já tenho usado esse autor. Ele é um pesquisador finlandês, ele é da Universidade de Helsinki, e porque eu acho que eu não conheço outro livro, né, que dê esse olhar geral para a literatura russa infanto-juvenil. Conheço alguns apenas em russo. Do Helman, além de ser um bom livro, é um bom livro introdutório, ele tem inglês, se alguém se interessar. Eu não sei se eu coloquei na bibliografia de vocês. Assim, o tema da literatura russa infanto-juvenil, ele tem, claro, que várias vertentes, vocês vão encontrar muito material em inglês. São muitas antologias de universidades importantes, tá? Então, e o Ben Hellman faz parte de muitas dessas antologias. Eu não sei, deve ter colocado alguma na bibliografia, mas eu vou falar ao longo do curso. Deixa eu só ver o que está acontecendo. Está ótimo. Aí fica a referência. Só tem uma diferença, aliás, várias diferenças, que eu vou falar de um período bem menor da literatura russa infantil. Eu vou parar nos anos 30. E outra coisa que o Bell Hellman, ele aborda tanto a literatura, como ele fala de traduções, como ele fala de alguns livros didáticos. Eu vou me debruçar na literatura, nos livros de literatura, tá? Então, tá na bibliografia assim, mas seria possível enviar o PDF. Depois eu vou procurar algum material que eu encontre em PDF, tá bom? Alguns eu não tenho. E vocês podem me perguntar, às vezes vão se interessar por um autor em particular, por um tema em particular, aí vocês perguntam, tá bom? Vamos lá. Quando a gente fala em literatura russa, em literatura infantil, obviamente quando a gente fala, a gente pensa no livro, na formalização disso. Mas obviamente que existe uma cultura espontânea, uma cultura que já existia. Ou seja, existiam contos populares, que em russo a gente usa o termo skazka, eu vou falar muito sobre isso hoje. As bilinas, que são as narrativas épicas, os provérbios, as canções, adivinhas, tudo isso já acontecia espontaneamente na cultura, né? Não sei de qualquer sociedade, tá? Então, eu não estou levando em conta isso. Agora, a gente vai começar a pensar nas publicações infanto-juvenis. A ideia de ficção, a ideia de autor e tudo isso, vocês sabem que é uma coisa bem posterior, é uma coisa que está mais bem conformada mesmo, mais no século XIX. As primeiras publicações voltadas para o público infanto-juvenil russo foram abecedários, cartilhas, livros de etiqueta, enciclopédias, né? Não havia livros de literatura. Agora, nessa primeira parte da aula, eu vou falar muito o que é o primeiro. Primeiro isso, primeiro aquilo, primeiro aquilo. É o momento de inaugurações, tá legal? Então, o Fyodorov é considerado o primeiro tipógrafo russo, ok? Aqui tem, eu acho que restaram três exemplares desse abecedário. Tá vendo? Vocês estão vendo aqui à direita. Ele é de 1574. O Fyodorov, ele era do Principado de Moscou,
tá? Essa cartilha, esse abecedário, era acompanhado por preces e por textos bíblicos. Isso é um invariável na literatura infantil, uso em vários livros, tem um caráter edificante e tem um elemento religioso, tá? Não significa, antes de mudar a página, nesse primeiro momento, que não tenha havido outros abecedários antes desse. Esse simplesmente é o primeiro de que se tem pegada. Ok? Porque, assim, havia sociedades super avançadas. Quem conhece um pouco da história da história russa, sabe? Das crônicas do século XII e tal. Então, imagina que a gente imagina que haja. Só não restou para contar a história. Tá? A gente está no século XVI. Durante o século XVII, surgiram, obviamente, outras cartilhas, já complementadas aí com noções de gramática, mas também com preces e textos bíblicos, tá bom? O do Fiódor foi apenas a primeira. No século XVII, uma coisa que surge e que se populariza muito, e é uma coisa muito rica na cultura russa, é o Lubok. Não sei se vocês já ouviram falar, vocês estão vendo esse exemplo? Era uma folha ilustrada, nessa época também chamada folhas cômicas ou folhas alemãs, com pequenas inscrições, está vendo aqui acima, mas escritas de forma muito simples, de modo que qualquer um pudesse entender, mesmo que não tivesse acesso à leitura. Tá? Esse aqui é a Baba Yaga no porco e o crocodilo. Tá? Talvez uma sátira Pedro Grande. Essas folhas, essas lukia, o plural em russo, eles entraram em voga nessa época, até o czar fazia coleção, depois saíram de moda, depois voltaram à moda, entendeu? Mas ele permanece na cultura russa e na arte popular. Ele estampava a casa de muitos camponeses. Às vezes havia trechos de literatura dos autores mais conhecidos e tinha funções diversas, tá? A origem disso, como acontece no cordel, é europeia, mas ele começa a ser produzido na Rússia, ele começa a ser produzido em madeira, depois em cobre, tá? Ele podia ser usado para fins religiosos, para propaganda política, para propaganda mesmo, para reclames, e também na educação das crianças. Por isso que eu coloquei aqui, tá? Aqui um exemplo e aqui mais um. Ratos enterram o gato. Eu vou deixar um pouquinho para vocês olharem. É muito rico. Já no finalzinho do século XVII, surge este que foi o primeiro, como eu falei, a gente vai numa lista de primeiros, o primeiro poeta, digamos, da literatura russa infanto-juvenil, voltada para a infância. O Stomin, ele foi tipógrafo também, pedagogo, ele foi professor de grego antigo, e ele escreveu o primeiro manual de etiqueta. Havia vários manuais de etiqueta. Esse primeiro manual, aliás, ajudou o Pedro I, antes de virar Pedro Grande, a se criar. Os manuais de etiqueta, eles davam noções para as crianças aí da aristocracia, como se portar na sociedade, como se portar diante dos pais, como se portar diante dos criados e etc. Tá? Depois desse livro de correção, desse primeiro manual de etiqueta, ele ainda publicou esse Damastroia. Não sei se vocês já ouviram falar nisso, Damastroia, ele era um severo código de conduta, isso já para o público adulto, que foi atualizado para o público infanto-juvenil, por Stomin, tá? Também aí havia formas de, por exemplo, se a criança levaria 5 chibatadas para quem assoar o nariz no chapéu, assim, esse tipo de recomendação, ou quantas reverências tinha que se fazer diante do ícone, a depender do seu pecado. Então, tinha esse lado mais moralista, edificante, religioso, como eu falei, é uma invariável, mas também ele trouxe uma coisa nova, que foi que ele trouxe muitas coisas, muitas estrofes ritmadas, já pensando na assimilação e na linguagem da criança.
Áudio está bem ruim para mim. Vou tentar sair e voltar. Gente, está ruim para todo mundo? Só um retorno, por favor. Não, é que eu estou ouvindo bem, tá? Super tranquilo. Tá muito bom o áudio. Tá ótimo, tá ótimo. Então, acho que deve ser um probleminha ali. Beleza. Obrigada, gente. Deixa eu só mover aqui a. Isso. E aí, a novidade, então, desse Damastroide, o Stobin foi essa coisa ritmada que ele trouxe. Mas a grande obra do Stobin, aqui, o que foi o marco da história da literatura russa infantil, foi o Grande Abecedário, cuja página, um exemplo aqui, vocês estão vendo à direita, que é ele foi um abecedário ilustrado, tá? Que a mãe de Pedro, na verdade, encomendou essa cartilha para o neto dela, né? O Alexei, a Leif. Mas depois, então, a primeira versão foi feita de forma manuscrita e depois foi feita alguns exemplares. Mas vocês podem ver que é super requintado, né? Ele coloca as letras aqui, só a letra, embaixo formando palavras e embaixo já os versos. Então, é considerado, assim, o primeiro livro ilustrado, digamos, que se tem na literatura russa infanto-juvenil, tá? Então, aí fica o Stomen. Eu falei duas vezes de Pedro, né? Eu falei do Pedro criança e do filho de Pedro. Agora eu vou falar do Pedro em si. Eu vou resumir muitíssimo a função do Pedro, que não é escopo aqui dessa aula, mas obviamente que o Pedro, no seu reinado de 1682 a 1725, ele ocidentalizou muitos costumes russos, né? E modernizou de certo ponto de vista também. Além de ter criado São Petersburgo, que vira aí a capital do Império, de ter se tornado o primeiro imperador, ele não apenas cortou a barba do pessoal e mandou eles trocarem as batas por roupas mais europeizadas, não. Ele também fez uma reforma educacional, tá? Na época de Pedro, todos os cortesãos deveriam só, pelo menos ler e escrever. E houve uma publicação de alguns livros mais didáticos, aplicados, livros mais técnicos. Foi na época de Pedro que foi criada a Academia Russa de Ciências, que existe até hoje, e ele tinha esse lado, eu acho, de um conhecimento mais técnico. Mas ele também. Durante o treinado, ele ordenou que se criasse um livro, e esse sim, eu acredito que seja o livro, o manual de etiqueta mais conhecido e que foi reverência por décadas para todos os aristocratas, que é o Espelho Honesto da Juventude ou Indicações para Maneiras na Vida. Aqui está vendo ao lado, vocês estão vendo uma página de rosto, muitos livros só saíam assim, a capa deles eram assim. E nesse manual, também, a primeira parte do manual eram cartilhas, parábolas bíblicas e tudo aquilo que já havia. Mas a segunda parte era toda voltada para orientações. Orientações, inclusive, não só para meninos aí, também para meninas, tá? Então, você tinha coisas como não limpe os dentes com a faca, ou fale com seus amigos em alguma língua estrangeira para os criados não o entendam. Sim, tinha um lado bem elitista. Mas também alguns autores, não o Hellman, mas outros autores, falam que também tinha um lado mais um pouco interessante aqui, porque ele estimulava na criança alguns conselhos para que a criança pensasse por si só. Então, como tudo que a gente tem que ler com cuidado, né? Esse livro, ele era pequenininho, ele era impresso em formato de bolso, para que a criança tivesse acesso rapidamente a ele. Então, havia várias. Ele não era muito longo, mas havia várias recomendações para várias situações, né, que a criança pudesse estar. Engraçado que já agora, sei lá, uns 20 anos, o Uspensky, que é um autor russo para criança talvez mais conhecido atualmente, ele já morreu, ele fez uma versão contemporânea aí do Espelho Honesto da Juventude. Tá? Então, aí temos a presença de Pedro o Grande. Agora, a gente pensando num novo período,
Vocês percebem que até agora eu não falei de literatura, né? É, como eu falei, a literatura ela vai ser formalizada mesmo, mas no romantismo. Mas assim, agora, no período de Catarina, já começa a se dirigir, já começa a atenção a se dirigir um pouco para lá, mas só no fim do século. No início, não. No início, a gente ainda tinha o interesse na enciclopédia, nos livros de língua. Tá? Agora, uma coisa que eu não sabia, para mim foi interessante, eu estudar que a primeira escritora, os dois primeiros textos em prosa para criança na Rússia foi feito pela própria Catarina II. Né? A Catarina II, bom, todos vocês sabem que ela tem uma relação forte com a leitura e com Rousseau, e ela trocava correspondências com Voltaire, mas ela também se aventurou a escrever. Ela escreveu operetas, ela escreveu alguns dramas, e ela escreveu dois contos para criança. Tá? Eu vou falar de um deles, só para vocês sentirem um pouco o que foi isso, o que foi, afinal, esse primeiro conto. Ela escreveu para os netos dela, foi um público pequeno, mas o que foi, qual era a tônica desse primeiro conto. Então, é a história de um Tsarevich. Tem muitas histórias de Tsarevich. Tsarevich é o filho do Tsar, que é sequestrado por um kirguis, já que os pais saem para defender o reino distante. E aí o rapaz só é permitido que o Khan que o sequestrou falou: eu só vou liberar se você achar uma rosa sem espinhos e que não pica. E aí ele passa por várias peripécias em busca dessa rosa, em companhia de juízo. Veja bem o nome da personagem, que era o neto do Khan. Depois de alguns momentos do conto, é um conto pequeno, ele vai para um lugarejo e eu vou ler um trechinho de um jovem que ele encontra, tá? Eu ouvi, disse o jovem, do nosso professor a explicação da rosa sem espinhos, que não pica. Essa flor não é nada além da virtude. Uns pensam alcançá-la por caminhos tortuosos, mas ninguém alcança fora do caminho reto. Feliz daquele que, com firmeza e pureza no coração, supera todas as dificuldades desse caminho. Vejo sua montanha em que cresce a rosa sem espinhos, que não pica, mas o caminho é íngreme e rochoso. Então, vocês percebem que o tom é edificante, mas não é nacionalista, né? E aí é um conto, é mais uma parábola que destaca virtudes atemporais, né? Como a bondade e a justiça. Mas eis aí o primeiro conto, um dos primeiros contos para as crianças russas, saído das penas. Ninguém mais, ninguém menos de Catarina II. No período de Catarina também tem uma figura muito emblemática, que ele fundou uma revista. Essa revista foi a primeira, de novo, os primeiros, a primeira revista voltada para o público infanto-juvenil, mas não foi uma só a primeira, uma das primeiras, foi a primeira da Rússia e uma das primeiras da Europa. Nesse momento, na Europa, os escritores estavam se colocando, nesse momento, começando a se colocar como escritor mesmo, infanto-juvenil. Demorou um tempo para o escritor, para a criança, se profissionalizar. E então, o Novikov, ele foi. Esse acento mudou. Ele agora é Novikov, antes era Novikov, agora é Novikov, enfim, isso não faz diferença. Mas ele trouxe várias inovações. A primeira delas foi quanto à linguagem. Ele trouxe na sua revista, não era uma revista ilustrada, ele, na verdade, era um suplemento de um jornal, mas era textos. Era uma linguagem mais acessível para criança. Normalmente, textos em forma de diálogo e falando sobre a natureza. Tá? Um clássico da literatura infantil. Mas o Novikov também, ele pregava coisas interessantes, como valorização da língua russa. Veja que a gente ainda está no século XVIII. Tá? No momento que a aristocracia russa só falava francês. Né? Então ele traz isso, e também o respeito pela vida camponesa. Então, não foi por nada que mais tarde o Bilinski, que é o grande crítico russo do século XIX, tanto admirava o trabalho de Nikolai Novikov, desse maçom. Ele acabou preso, Novikov, ele passou por dois momentos difíceis. Teve a revolta de Pugachev, que foi um levante cossaco que aconteceu em 1773-74. Ou seja, trazendo uma onda mais conservadora,
e a Revolução Francesa, né? Que aí termina, pelo menos, essa primeira versão da famosa revista Leitura Infantil para o Coração e a Razão. Acho que eu não tinha dito o nome, né? Enfim, fica uma figura aí, nosso primeiro editor de revistas infanto-juvenis. Eu não vou falar de revistas muito no curso, mas havia, houve várias e continua havendo revistas para crianças e para jovens. Tá? É, dessa revista foi também editor o Karanzin. O Karanzin foi uma figura importantíssima da literatura russa e também ele escreveu essa obra antológica, que é a História do Estado Russo, em 12 tomos. Tá? O Karanzin ele era um querido pelos jovens russos, ele era muito lido, mas ele quase não escreveu para criança, ele escreveu pouca coisa. Mas, de todo modo, como vocês estão lendo aqui, nesse momento, os jovens eles liam praticamente textos voltados para o público adulto. Tá? É, eu resolvi colocar a Eshimova aqui, porque muitos escritores, esse manual de história de Nicolai Karamzin, são esses 12 tomos, essa obra monstruosa dele, ele influenciou muita gente depois deles. Muitos jovens, eles acabaram usando a obra de Karanzin, né, para fazer as suas. E a Alexandra Eshimova, ela escreveu uma versão, em parte baseada em Karanzin, mas não só, que se chama História da Rússia em Contos para Crianças. Esse livro, eu não vou falar muito, como eu falei, são mais livros de literatura, mas eu queria citar porque ele é publicado até hoje. É, o Belinsky, mais uma vez, ele gostou muito da linguagem, porque era uma linguagem mais franca, mais clara para as crianças, apesar de que ela tinha o ponto, ela mostrava o ponto de vista do poder. Então, ele que teve, passou a ter uma tendência mais social, criticava nesse sentido. Mas aí está a figura, e é uma das primeiras escritoras profissionais para crianças. Tá? Apesar dela pertencer já a um período posterior. E para terminar esse período, eu sei que eu estou indo bem rapidinho, mas esse período, ainda que a literatura russa não está tão consolidada, enquanto juvenil, eu não podia não citar o Ivan Krylov. O Ivan Krylov, ele é um fabulista, ele adaptou muitas fábulas de Esopo e de La Fontaine na Rússia e escreveu algumas. Certamente, nesse filão, ele é o mais conhecido na Rússia, ele ainda é lido. Tá, e ele escreveu muitas fábulas. Eu não vou falar muito delas, eu vou ler um trechinho, mas vou aproveitar para falar um pouquinho da Tatiana Belinsky, porque ela traduziu várias fábulas de Belinsky, então, de Krylov. Então, quem se interessar, é possível achar tradução. E também porque eu acho que ela merece uma homenagem, porque se o Boris Schneiderman é o expoente da divulgação da literatura russa no Brasil, eu acho que a Tatiana Belinsky pode ser considerada expoente da difusão da literatura russa infanto-juvenil, porque ela traduziu vários autores, não foi só o Krylov. Ela trouxe vários nomes, inclusive ela trabalhou ela chegou a traduzir alguma coisa infanto-juvenil para o... Aqui estou falando que a Tatiana Belinsky é maravilhosa, eu concordo. E eu acho que é uma merecida homenagem, né? E ela traduziu alguns contos infantis pela 34, traduziu também pela 34, de fato, acho que foi Tolstói e mais alguma coisa. Ela traduziu várias coisas infantis, a gente pode fazer uma apanhada depois, eu posso tentar trazer em algum momento. Mas aí fica uma homenagem, ela teria feito 100 anos no ano passado, né? Ela viveu muito, mas não chegou lá. E eu vou ler uma fábula, tá, de Krylov, adaptada por Belinsky. Vizinha, o rato e a ratazana. Vizinha, tu já ouviste o boato? Para a ratazana, perguntou o rato. Dizem que o gato, que é nosso inimigo, caiu nas garras do leão. Eu digo, podemos descansar em paz agora. Vizinho, não te animes fora de hora. Ao rato respondeu a ratazana. Podes perder essa esperança insana. Se os dois são engalfinharem, digo então, não escapa vivo desse encontro, leão. Porque, vizinho, é notório o fato. Não há no mundo fera pior que o gato. Eu sei, e é verdade meridiana. Quando um covarde tem medo de alguém, pensa que o mundo inteiro vê também com os olhos dele, como a ratazana. É bom, né? É saboroso. Isso aqui é da Companhia das Letrinhas. Ela traduziu várias coisas, eu acho que algumas mudaram de editora também. Enfim, Krylov, Tatiana Belinsky,
Vamos em frente. Em que as publicações de textos russos superam de traduções. Gente, eu não estou falando de tradução aqui, mas houve traduções super importantes, como do Robson Crusoe, e, enfim. Mas realmente eu resolvi não pensar muito em tradução, porque isso, na verdade, seria outro curso, tá? Mas o Robson Crusoe, por exemplo, eu queria achar a data para vocês terem uma noção, mas eu não vou achar agora. Mas o Tolstói adorava, por exemplo, fez um... Enfim, a história da tradução na literatura russa infantil vai ficar para um outro momento, talvez com outra, a Marina Darmaros, que está estudando isso. Tem coisa boa aí por vir. Mas, enfim, é no romantismo que a literatura russa, infanto-juvenil, se torna mais fecunda. É nesse momento em que aparecem escritores que se dedicam exclusivamente às crianças, tá? E ela tem ganha várias vertentes nesse período. Gente, essa coisa de romantismo, realismo, sentimentalismo é uma questão puramente didática. Obviamente que tudo isso é muito discutível. Eu resolvi seguir essa padronização do Hellman porque eu acho que funcionou, pelo menos para esse um contexto inicial, ok? Então, nessa primeira vertente, como eu falei, tem várias vertentes desse período, a gente tem uma presença muito forte do romantismo alemão e de Hoffmann, tá? Existem duas obras muito representativas nesse período. Uma delas se chama A Galinha Preta, tá? É de Antônio Pagarelski. Antônio Pagarelski, ele é um pseudônimo. Ele escrevia novelas românticas, eu acho que ele nem se dedicou tanto à criança depois a textos. Mas esse conto, ele é publicado até hoje, ele ficou muito conhecido. E, na verdade, é uma novela. Ele tem tradução, se alguém se interessar. A Galinha Preta, Os Habitantes do Subterrâneo, foi traduzido por Clara Gurianova. E vocês podem encontrar. Então, eu vou falar o enredo rapidamente, mas são alguns elementos que aparecem nessa época. Ou seja, o fantástico é muito presente. Você tem sempre dois mundos muito distintos, muito contrastantes, né? Tem a realidade e o fantástico. E esse conto, ele leva realmente, essa novela, ele leva realmente a literatura infanto-juvenil russa para um outro patamar. É um personagem que ele é bem mais aprofundado. Então, a história conta sobre um menino que chama Alyosha. E o Alyosha, ele salva uma galinha preta, que ele gostava muito de virar jantar. E essa galinha preta, em agradecimento, mostra para ele que, na verdade, ela não é uma galinha preta, ela pertence a um reino subterrâneo em que viviam pessoas em miniatura. Eu sei que esse é um conto, parece que vocês já ouviram, mas enfim. Porque tem histórias que parece que a gente já ouviu, que a gente já ouviu, né? E aí ele entra nesse mundo, aí sim ele entra num mundo fantástico, e aí ele recebe, por ter ajudado a galinha, a possibilidade de fazer um talismã que lhe dá a possibilidade de fazer um desejo. E ele pede para ser o menino mais sabido de todos, sem que ele tivesse o trabalho de estudar. Obviamente que isso é um conto de advertência, e ele acaba... O feitiço acaba voltando contra o feiticeiro, enfim. Mas, assim, essa é mais ou menos o enredo dessa novela. É claro que eu estou falando de uma forma tão, tão por alto assim, que talvez eu esteja abreviando demais, porque esse elemento da galinha, ele não é totalmente positivo, né? Ele é bem mais complexo. A galinha no começo é, e depois você pode até pensar em imagens do diabo, qualquer coisa nesse sentido. Enfim, a presença do romantismo alemão nesses dois mundos e nesse fantástico é notório. Eu resolvi mostrar um trechinho para vocês de um desenho. Eu vou tentar mostrar desenhos para não ficar tão cansativa a aula. Mas é um desenho de boneco só para desse que foi feito em 75, baseado nessa novela, tá? Então, deixa eu ver aqui. Vamos lá, espero que dê certo.
eu já pus o trecho que ele vai começar a conhecer esse rei. Pronto. Agora arrumou, né? Obrigada, gente. Beleza. Outro ponto que foi muito representante e segue a mesma linha também desse mundo fantástico é um conto de Vladimir Adoyevsky, que se chama A Cidadezinha da Tabaqueira. Esse é um conto bem, bem curtinho, que é encantador. Conta a história de Misha, o pai do Misha, ele ganha uma caixinha de música, que é uma tabaqueira, e o rapaz ele é atraído por um menino sino e acaba entrando dentro da caixinha de música. E lá ela conhece todos os mecanismos de funcionamento dessa caixinha. Eu vou ler um trechinho, que é quando ele tem uma conversa com a Rainha Mola. Obviamente que é um sonho, é um mundo fantasioso, em contraste com a realidade, mas veja só esse trechinho. Zazazaz, o outro trecho foi tradução de Irineu, Franco Perpétuo e Moisés Montian, esse também. Zazazaz, respondeu a rainha, que menino estúpido, que menino tonto, olha para tudo e não vê nada. Se eu tocasse no eixo, o eixo não giraria. Se o eixo não girasse, não engancharia nos martelinhos. Os martelinhos não bateriam, os sininhos não tocariam. Se os sininhos não tocassem, não haveria música. Zazazaz. Na verdade, o Belinsky, ele escreveu muito sobre literatura infantil. Ele ficou impressionado com esse conto, porque não deixa de ser uma alegoria da sociedade. Tá? Esses dois contos fizeram muito sucesso. O primeiro, a novela Galinha Preta, ela virou sensação. Tolstói adorava. Enfim, eles são impressos até hoje, eles não fazem tanto sucesso, mas foram dois momentos marcantes da literatura infanto-juvenil no romantismo. Eu quero mostrar para vocês também um trechinho de um desenho baseado na cidadezinha da Tabaqueira, mas assim, muito bitomania, assim, dos anos 70, é muito bom. Só um minuto. Questõezinhas técnicas. Agora acho que vocês vão ouvir. Tá rolando? Obrigada, Luiz. Papá, gostou dessa visita? Esta música é a escatubuca. Esta está такая раньше música была? Да. Давно была? Да. А какой тогда был? Папа. Папа. Папа был такой. А какой тогда был мальчик? Мальчик, мальчик был вот такой. Ele está perguntando como era o menino antigamente, como era o pai antigamente. Что тут нарисовано такое? Нарисован театр. Когда шкатулку заводили, то внутри играла нежно музыка, а сверху танцевали фигурки. Но теперь там что-то сломалось. Что сломалось? Там какой-то секрет. Agora eu vou passar pouco para frente, que é quando ele já está dentro da caixinha de música. Okay.
Vocês não estavam me ouvindo, né? Eu falando no meio do desenho. Agora tá tudo bem? Vocês estão me ouvindo? Sim. Gente, eu falei agora sim. Estava falando no início, eu estava traduzindo um pouco, que no início falando que é uma adaptação, que ele pergunta para o pai como era antigamente, enfim, mas isso também não é tão importante, eu só queria mostrar mesmo como esses contos, alguns desses contos fez parte da cultura russa e eles fazem parte da cultura russa, tá? E me perguntaram o ano do desenho, eu não sei, eu vou ver, eu não achei, vou procurar para vocês, tá? Mas, enfim, essa aí é uma vertente no romantismo, e agora eu preciso falar de um momento super fecundo da literatura russa infantil, da literatura russa em geral, tá? Que é o Skazka. Como eu falei para vocês, o conto popular ele sempre existiu espontaneamente na sociedade, mas no romantismo, que é um período em que vigora a questão do nacional, em que se busca a identidade nacional, em que se valoriza o próprio passado, eles começam a formalizar, a anotar isso que já existia espontaneamente na cultura. Tá? Então, surgem, nesse momento, durante o romantismo, primeiro, surgem os primeiros estudos folclóricos e surgem também os anotadores. O que significa isso? Que eles não criavam essas histórias, eles saíam e apanhavam, eram apanhadores de Skazka. Bonito, né? Apanhadores de Skazka. O mais famoso deles é o Afanásiev, tá? Ele fez uma antologia desses contos, que a primeira vez que saiu foi em 1863, acho que terminou de sair, porque acho que eram 8 volumes. Tá? Então, assim, mas ele, ao longo do tempo, ele foi aperfeiçoando esse material e ele foi, então, aperfeiçoando tanto a classificação como a forma de demonstrá-lo. E ele fez uma versão infantil, contos populares russos infantis, que são baseados nesse primeiro. Deixa eu ver perguntas. Posso compartilhar, são todos os filmes que eu vou mostrar durante o curso, são fáceis achar, eu posso mostrar para vocês, sim, perguntas aqui. Tá? Quem se interessa por esse assunto em particular, tem uma tese de mestrado de Flávia Cristina Moeno, que vocês podem achar facilmente na biblioteca de teses da USP. Eu acho que vocês já devem saber, o link, mas assim, é um rico material. Estou vendo, às vezes eu paro para ver perguntas, gente. Formato PDF. Depois a gente pode pensar em todo o material que vocês precisam, eu fico à disposição, tá bem? Mas quem quiser, estiver interessado em aprofundar, porque o Skazka, o conto popular, é um assunto vastíssimo e com estudos muito complexos, eu aconselho para começar a tese da Flávia Cristina Moeno. A Flávia Cristina Moeno, ela se debruçou sobre o conto de magia. Veja que são vários tipos de contos. Você tem o conto sobre animais, você tem os contos de costumes, você tem os contos de magia. Vocês perceberam que eu estou evitando o termo conto de fada, né? Assim, é uma terminologia que diz pouco do que é esse conto. Você vai encontrar um conto maravilhoso, né? E você vai encontrar o conto de magia, como terminologia, né? Como uma continuidade até. Essa questão do Skazka, do conto popular, ele teve um desdobramento na literatura, prosa e na poesia, no teatro, no balé e nas artes plásticas. É realmente muito fecundo esse material. Existem, nesse conto, alguns personagens que vocês já devem conhecer que são contínuos, ou seja, eles aparecem em vários contos. Por exemplo, a Baba Yaga. A Baba Yaga, ela é aquela bruxinha eslava que não é necessariamente ruim. Ela, muitas vezes ela sai em ajuda do herói da história. Normalmente ela vive numa esbá, numa floresta bem densa, assim, ela é apresentada, com pés de. Ah, os pés da esbá são de pés de galinha, às vezes um só. Enfim, vocês vão encontrar em vários contos. O Lobo Cinza também é um personagem que vocês vão encontrar. O Pássaro de Fogo, que é o Jarpetitsa, que é um pássaro mitológico, que seria mais um pavão. Ele normalmente atrai o filho mais novo de três através de uma pena.
normalmente na busca dessa pena que entra uma donzela, tá? É, outro elemento, outra pessoa, estou dando só alguns exemplos para vocês. Outro personagem que aparece em muitos contos é o Cacheio Imortal. Espera aí, uma perguntinha. Baba Yaga. Eu acho que estou respondendo uma pergunta do Lucas. Que eu saiba a Baba Yaga, mas dependendo da região do leste europeu, você pode encontrar de outras formas. Talvez seja essa a questão. Mas, enfim, esses personagens... eu estava falando do Cacheio, que também tem duas grafias. O Cacheio normalmente é uma criatura maligna, e para se livrar deles, eu já encontrei isso em alguns contos, você tem que ir para a ilha Buyan, eu até anotei isso, porque eu ia esquecer. No velho carvalho, você vai encontrar um baú com uma lebre dentro, dentro da lebre uma pata, e dentro da pata um ovo. E é o ovo que vai acabar com a vida do Cacheio imortal, que normalmente vai atrás de jovens, tá? Tem o Ivan Tsarevich, que na verdade normalmente é o mais novo dos três irmãos, né, que é muitas vezes atraído pelo pássaro de fogo, e que normalmente ele é o mais bobo, digamos, mas normalmente é quem resolve a história. Mas na verdade, eu estou falando de um jeito tão bobo assim desses contos, porque a questão não é tanto a personagem em si, e quem mostrou isso foi o próprio. Tá? Que a questão é mais são as funções. Então tem a saída de casa do herói, tem a obtenção do elemento mágico. Todos esses elementos foram estudados de forma brilhante por Vladimir Propp. Tá? Então, também tem tradução em português. Quem quiser se aprofundar nesse assunto, aconselho muito aí esse livro. O prefácio é do professor Boris, inclusive. Tá? E outro livro que também existe em português é o livro do Meletinsky, que chama Arquétipos Literários, tá? Aí ele já vai falar da transformação dos mitos de herói, de anti-herói, ao longo do tempo. É muito rico esse filão, o Escasco, o conto popular, e é muito complexo, tá? Por isso que eu estou falando até bem, tentando ser breve. Isso aqui do lado, que vocês estão vendo, é um figurino de Bakst. Bakst é um pintor que fez parte de uma associação chamada Mundo das Artes, que a gente vai ver lá na quarta aula, de um balé do Stravinsky chamado Pássaro de Fogo, obviamente baseado nesse mito. Tá, tá bom? Aí já é uma expressão desse Casca nas artes plásticas. O Skaska também tem... Ele se desdobrou de forma muito... nada na literatura russa. Eu queria muito falar muito sobre isso, mas ia tomar muito tempo, então eu desisti. Mas se a gente pega a estrutura do Skaska, a gente vai ver a estrutura, a base de muitos contos, por exemplo, de Gogol. Por exemplo, vocês estão me ouvindo bem? Gente, vocês estão me ouvindo? Que eu acho que eu estou com probleminha na conexão. Sim. Ok. Tá ótimo. Obrigada. Mas, gente, como eu ia falar do Skaska, da estrutura do Skaska, como ele deu... Como alguns escritores usaram isso em sua própria prosa, e não nada mais, nada menos do que Gogol. Gogol é um dos fundadores da literatura russa, de uma vertente muito fecunda, da onde nasce Harris, da Bulgakov, Vedensky e muitos outros. Então, por exemplo, muitos Skaskas, eles têm uma forma de começar, que chama Priskaska, ou seja, vem um narrador que parece externo, falando de uma linguagem muito simples e muito saborosa, e que normalmente ele apresenta o que vem a seguir de uma forma, trazendo uma história que nada tem a ver com aquilo que vem a seguir. É muito saboroso, muito brinca muito com o absurdo, tá? Essa narrativa foi tão, essa forma de narração foi tão estudada, que tem até o nome, que Skaz, que vem disso, E esses estudos foram muito fecundos no início do século XX. Tanto é que tem um texto muito famoso que se chama Como é Feito o Capote de Gogol, tá? Do Ehrenbaum, um dos formalistas. Mas eu só queria dar um exemplo para vocês do Skaska na literatura, como isso acabou entrando na literatura. E, por fim, agora sim, a gente tem Skaska em poesia. Aí sim eu vou ter que dar uma paradinha um pouco maior,
quer falar do Pushkin. O que, que o Pushkin fez com um conto popular? Gente, o Pushkin, eu sei que alguns de vocês já devem saber disso, mas eu não sei quem sabe, quem não sabe, então eu vou falar que o Pushkin é considerado, sim, o pai da literatura russa moderna. Mas por que isso? Por vários motivos. Um deles porque ele realmente consagrou uma forma de escrever poesia. Ele não foi o primeiro a... Que forma é essa? É a forma sílabo-tônica, que mais se adapta melhor à língua russa. Ele não foi o primeiro a fazer isso, mas a sua poesia foi realmente que acaba consagrando essa forma de fazer poesia, que é seguida até os dias de hoje. Mas ele também fez muito pela temática. Ele trouxe perguntinhas. O Pushkin é para a Rússia e o Goethe é para a Alemanha. Muito bom, Lucas. E Dante para a Itália. Estou lendo as mensagens do... Sim, o Pushkin tem um papel central na literatura russa. E... Então, tem a questão da poesia, tem a questão da temática, ele inaugurou várias temáticas, por exemplo, inaugurou a questão dos mitos de São Petersburgo, ele trouxe temáticas europeias e deu uma roupagem russa, tá? E ele também fez o que é uma, que talvez seja uma das grandes, talvez uma das melhores coisas, que ele valorizou a própria língua russa. Como eu falei, a gente estava numa sociedade aristocrática que falava muito em francês e que não valorizava. O Pushkin, ele falou, não, a língua russa ela é capaz de tudo, ela é capaz de demonstrar qualquer tipo de sentimento, como a língua francesa ou como a língua alemã. Tá? Tanto é que os textos deles eram muito mais acessíveis às pessoas. E aí a gente tem o Pushkin. Pushkin também foi um mito. O Pushkin ultrapassou totalmente os limites da literatura. Hoje qualquer pessoa conhece Pushkin na Rússia. Qualquer pessoa mesmo, você não precisa ter lido nem uma frase do Pushkin, porque vai ter a rua Pushkin, que vai ter a praça Pushkin, vai ter o teatro Pushkin. O Pushkin, por ele ter morrido muito cedo num duelo, enfim, ele nasceu para ser um mito, mas faz jus a isso. E o que ele fez no campo do Skazka? Ele colocou Skazka em versos refinados. Tá? Então, isso é uma coisa que não estava sendo feita na Europa. Então, aqui a gente tem folclore em versos de Pushkin. Tá? Eu não vou falar tanto do enredo, porque, como vocês entenderam, o que importa aqui não é tanto o que foi dito, mas como foi dito. Mas todos esses contos, eu coloquei os nomes para vocês. Alguns já têm tradução para o português. Por exemplo, o conto do Tsar Saltan foi traduzido pelo professor Boris, eu acho que tem uma adaptação feita pela Cecília Rosas. Talvez tenha algum outro conto. Em inglês, vocês com certeza encontram todos, tá? O Tsar Saltan, por exemplo, ele casa com a mais nova das três filhas, três, é um elemento importante, estrutural para esses contos. Ele acaba separado dela por conta de intrigas das duas irmãs e retorna. Aí só reencontra ela já bem depois, quando e o filho que ela teve, o Zabibdon, eu acho. Enfim, eu não vou poder contar historinha por historinha, porque eu acho que também isso não é mais importante. Tá? Outro poeta que escreveu, eu tinha até uma rixazinha com o Pushkin, foi o Zhukovsky. Tá bom? Ele também escreveu contos populares em verso. E o que eu queria falar para vocês mais é também o terceiro, que é sempre citado esses três, na Skazka, eu estou falando de Skazka desdobrada em poesia, ok? Que é o Piotr Ershov. Gente, eu nunca tinha lido em russo esse conto, chamado Cavalinho Corcunda, talvez vocês já conheçam, tá? Dessa história. Também tem a ver com o mais novo de três irmãos, ele vai atrás do pássaro de fogo, tem uma donzela envolvida, mas isso não vem ao caso. A linguagem é muito saborosa e o Ershov, que escreveu esse poema com 18 anos, eu acho que ele não escreveu mais nada, eu acho que ele acabou indo para a educação, ele escreveu com uma narrativa primorosa, é muito, muito saboroso. Assim, não vai dar para a gente ficar muito nisso, porque eu já estou até atrasada aqui, mas assim, eu trouxe aqui uma imagem do Vaznetsov, que é um ilustrador já do século 20, de 35, tá? E eu queria, antes de terminar com o Piotr Ershov, que na verdade ele era da Sibéria e ele escutava essas lendas da Sibéria, e aí ele veio para São Petersburgo e tinha como modelo Pushkin. O Pushkin, engraçado que o Pushkin, ele se tornou famoso em vida e continuou
E continuou, e cada vez ele ficou, o seu mito foi mais fortalecido e até manipulado um pouco com o tempo. E o engraçado é que o Pushkin, ele não escreveu para criança. Esses contos não são para criança. Então, é que você pode fazer uma leitura nada infantil deles. Aliás, como vários contos que acabaram se tornando clássicos da literatura infantil. Mas o Pushkin, ele é lido pelas crianças. Ele não escreveu para criança, mas se tornou um clássico. E ele não gostava nada de leituras edificantes, de moralizantes. Ele realmente achava que não se escrevia bem para a literatura infantil na sua época, né? Ele morreu... Gente... 37, eu já estou até atordoado. Gente, para vocês descansarem um pouquinho, eu vou... compartilhar o último filme, o filminho da aula, ainda tem mais aula, que é uma versão absolutamente de vanguarda, que foi feita com base em três contos de Pushkin, que é o conto do Pop e seu trabalhador Balda, que é o conto do pescador e o peixe e o conto do galo de ouro. Só antes de eu mostrar o filminho, eu esqueci de falar uma coisa. Esse conto, Gavalinho Corcunda, e o conto de Czar Saltão, eles acabaram no sertão brasileiro, e foi feito foram feitas versões de cordel dele. Quem estudou essa relação, essa universalidade, foi a Jerusa Pires Ferreira, e eu preciso citá-la, num livro que se chama Matrizes Impressas do Oral, Conto Russo para o Sertão. E é nesse livro que vocês encontram a tradução do Saltão, do professor Boris. Tem outras traduções também, tá? Eu não podia não falar da Jerusa quando a gente está falando de folclore russo, de Meletinsky e de cultura universal, de transmissão, não tem como. Agora sim a gente vai ver esse trechinho para vocês perceberem o quanto o Pushkin continua vivo na cultura russa contemporânea. Ele foi feito pelo Bob Wilson, essa montagem, em 2017, em Moscou, no Teatro Natsia Nação, e com o Evgeny Mironov, que é o diretor desse teatro e um ator muito famoso. Então, vamos lá. Eu vou mostrar para vocês o trailer. Gente, a primeira aula, eu vou responder só. Vocês estão me ouvindo? Sim, obrigada. A primeira aula, tem alguma uma dúvida aqui? A primeira aula foi hoje, está sendo agora. Porque eu não entendi por que surgiu essa dúvida. Marina? Tá, Dani, eu acho que a dúvida talvez seja porque... O programa, o primeiro, antes daquele problema com as inscrições da FEFELESC, começava antes. Então, acho que talvez a dúvida fique aí.
Tá. Marina, eu acho que você não pegou, eu apresentei o programa, mas hoje é a primeira aula, tá? Eu tô falando de uma forma muito geral do desenvolvimento da literatura russo-infantil antes de entrar na União Soviética, que é a nossa segunda aula. A primeira aula no dia 24, não aconteceu dia 24 por um problema que houve com as inscrições, tá bom? E o curso ele vai terminar no dia 3 de agosto. Imagina. Bom, gente, saindo um pouco do romantismo, vocês viram que é um momento bem fecundo e como ele se reflete nos dias de hoje. O Skazka realmente é uma parte crucial da cultura russa e ele não é só recontado, às vezes você pode escrever um texto na estrutura do Skazka, você pode adaptar, então se você vai numa livraria, você vai achar vários livros, tá? Com Skazka sobre animais, com contos de magia e tal. E aí a gente muda de uma fase, a gente vai para um período da história russa que foi um período de grandes transformações sociais. E tem uma crítica social que aflora, muito interessante, com autores que talvez você já conheça. Um deles eu venho falando, na verdade, ele é do período anterior, ele morre com 48, também muito novo, Belinsky morre com 37 anos. Mas ele realmente é a figura mais emblemática na crítica russa do século XIX. Ele foi o crítico que consagrou, por exemplo, o Dostoiévski. Então, ele escreveu muito. Ele era realmente o crítico mais influente dessa época. O que eu não sabia antes de estudar literatura russa infantil é que ele escreveu tanto sobre literatura infantil. Então, ele escreveu mais de 200 trabalhos dedicados, foram mais de 200, tá? Então, para ele, como vocês podem imaginar, se eu falo em crítica social, a literatura infantil, ela tinha que representar a vida como tal. A criança não tinha que ser poupada da realidade, tá? Mas esse lado mais utilitário de Belinsky, eu estou resumindo muito a vida dele e as ideias dele, não faziam com que ele desse menos importância estética. Ele tem lá uma ligação muito forte com a estética e com teóricos alemães, e ele sempre teve essa preocupação. Ele achava que a literatura infantil ela tinha que formar uma criança que seria um cidadão consciente, um cidadão com ideais humanitários, mas também um cidadão refinado artisticamente. Tá? Gente, desculpa, intrusos na aula. Ele indicava os pequenos leitores Adoyevski, Fábulas de Krylov, mas ele achava que os jovens, eles deviam ler, depois dos 12 anos, já livros voltados para os adultos. Pushkin, Gogol, Lermontov, e principalmente Walter Scott e o Cooper. Tá? Nessa ideia, a concepção que a gente tem de infância é completamente diferente da concepção que se tinha de infância no século XIX. A ideia, a impressão que dá que as crianças serão pequenos adultos. Então, mas ele, de todo modo, ele valorizava a escrita. O Tchernyshevski, que também ele é famosíssimo na Rússia, não só pelo seu romance Que Fazer, mas a figura dele é muito marcante aqui na Rússia, ele também se dedicou muito à literatura infantil, ele escreveu vários textos, e seguindo o Belinsky, talvez um pouco mais utilitário que ele também achava que a realidade devia ser mostrada à criança sem floreados. Tá? E ele valorizava muito livros de história e ciências naturais. Ele mesmo enveredou pela literatura aí mais juvenil que infantil, e ele escreveu uma obra chamada Alexander Sergeyevich Pushkin, que é a biografia de Pushkin, que só mostrando para vocês como o Pushkin ele foi se tornando um mito pelos seus próprios contemporâneos. Ele escreveu depois que o Pushkin morreu, mas foram contemporâneos, tá? Eu não podia não citar o Belinsky e Tchernyshevski, porque é uma parte importante também da literatura infantil, a sua crítica. Agora, o Belinsky ficava horrorizado, como ele achava que escrevia muito mal para crianças, chamava de pobres crianças por causa disso. Então, nesse período, nessa segunda metade do século XIX, dessas grandes mudanças que houve na Rússia, teve necessidade de uma mudança educacional. Que mudanças foram essas? Eu acho que talvez a principal delas tenha sido o fim da servidão,
né, do sistema de servidão, o famoso 19 de fevereiro de 1861, que obrigou a se pensar na educação de uma forma muito mais ampla. É, na verdade, naquela época, as escolas elas eram divididas, né? Uma criança aristocrática, filha de um comerciante rico, não vai estudar na mesma escola, numa escola popular. Tá? Mas é, o governo foi obrigado a pensar numa estrutura, já que, né, foi o fim da servidão. Então, nesse momento, surgem escolas populares um pouco mais preparadas, tá? E teve, então, essa espécie de reforma educacional, revistas pedagógicas, eu não estou falando de revistas, mas aí várias foram fundadas no meio do caminho, e, obviamente, novas cartilhas, aonde eu queria chegar. Queria chegar, vocês vão entender por quê. Então, dois nomes foram importantes nessa forma, nova forma de apresentar o mundo para a criança. Um deles foi o Konstantin Uhlinsky, que ele escreveu duas cartilhas, uma chama Mundo Infantil, outra Palavra Nativa. As duas foram muito, muito editadas, tá? E ficaram muito conhecidas. E ele foi, eu acho que importante do Uhlinsky, que ele foi o primeiro a usar literatura na educação. Eu não estou dizendo que ele desse tanto valor à literatura, mas ele foi o primeiro a pensar na literatura como uma forma de aprendizado, né, de uma forma de aprender o mundo. E ele também dava muita importância para o conto popular e para a própria experiência da criança. Tá? A experiência da criança também foi uma coisa muito valorizada por Tolstói. Eu não sei se vocês sabem que o Tolstói teve uma relação muito forte com a educação. Deixa eu ver uma pergunta aqui. Não, acredito que as reformas sejam na Rússia inteira, Ana Roseta. Tá? Ela perguntou se as reformas educacionais aconteceram só em Moscou e São Petersburgo. É, mas, então, o Tolstói ele teve uma relação muito forte com a questão educacional. Eu não sei porque eu sempre liguei mais essa questão do Tolstói com a educação, com a fase final dele. Eu não sei se vocês sabem que o Tolstói passou por uma redenção espiritual. Eu estou falando de redenção espiritual, que é o próprio termo que ele usa para falar da última fase da vida dele, na fase que ele já tinha abandonado a juventude intensa, ou daquele período que ele estava buscando sucesso literário. Mas não, na verdade, a educação, ele acompanha Tolstói só... Isso mesmo, Lucas. Ele acompanha, a questão da educação acompanha Tolstói desde cedo, né? Ele, quando tinha 31 anos, ele já criou, em 1859, ele já criou uma revista, Yasna Napoleana, e já tinha criado uma escola. Yasna Napoleana, aqui, ó, a foto, é a região, a propriedade onde ele morava. E foi incrível isso, porque essa escola, ela era muito progressista. As crianças, primeiro que era uma escola voltada para as crianças camponesas, depois as crianças tinham a liberdade de ir e vir quando quisessem. Outra coisa interessante no método de ensino de Tolstói é que ele achava que o aprendizado era uma coisa mútua. O professor devia aprender tanto quanto o aluno. Eu não estou querendo dizer que o Tolstói era o mais libertário de todos, mas definitivamente ele tinha lances muito moralistas, mas tinha um lado dele muito inovador, né? Como vocês estão vendo. E ele não só... Não sei se vocês sabem que ele era vegetariano, que ele... abdicou dos direitos autorais de suas grandes obras, que ele se vestia como um camponês, que ele andava de bicicleta, fazia tai chi chuan. Então, era uma figura interessante, né? E uma figura famosíssima. Gente, eu falei que era o último filme, mas eu queria mostrar muito uma coisa para vocês que eu achei, sem querer preparar a aula, é a voz de Tolstói falando com as crianças de Yasna Napoleana. Eu vou mostrar para vocês e depois eu traduzo. É bem pequenininho o filme, tá? Спасибо, ребята. Выходите ко мне. Я рад, когда вы хорошо учитесь. Только, пожалуйста, не шевелитесь. А то есть такие, что не слушают, а только сами шевелят. А
То, что я вам говорю, нужно для вас будет. Вы помните, когда уж меня не будет, что старик говорил нам добро. Прощайте, будет. Gente, impressionante ouvir a voz de Tolstói, né? Ele fala para as crianças para elas não fazerem travessuras, para elas, tem pessoas que não escutam, mas que elas tinham que escutar, que ele fala que o estarei, que o velho falou uma coisa boa para ele, o velho é ele mesmo. Enfim, ele faz se despede, mas eu fiquei impressionada, é meio emocionante, né? Você ouvir o Tolstói falando com as crianças de Aço Napoleão. É, e ele fica feliz quando as crianças estudam. Enfim, esse é o Tolstói, nosso Tolstói. E, enfim, mas a grande obra que ele deixou, né, nessa esfera da educação foi certamente a cartilha, tá? A cartilha, ela era formada de alfabeto, exercícios silábicos, provérbios, adivinhas, textos de leitura, notas e notas para professores. Para fazer essa cartilha, que tinha mais de 700 páginas, ele estudou contos do mundo inteiro, ele era autodidata, né? Contos alemães, contos gregos, contos indianos, judeus, árabes, e adaptou para essa cartilha, para os textos de leitura. Ele mesmo considera isso grande obra da vida dele. E deixa eu ver uma pergunta. É incrível mesmo, Lucas. A voz dele, eu também fiquei impressionada. Essa grande obra... na verdade, ela foi bem criticada, porque eles acharam, pela simplicidade da linguagem, aí ele fez a nova cartilha. Ele refez, sem ilustração, ele achava que a ilustração distraía a criança, e aí ele separou os livros de leitura, né? Então, fez 4 livros de leitura e a nova cartilha. A cartilha com alfabeto, os exercícios e os livros de leitura. E esses livros de leitura, sem quem se interessar por esses contos que ele adaptou, tem tradução para português, tá? Aqui, o primeiro conto da nova cartilha, primeiro livro de leitura, saem os dois pela Ateliê Editorial, com a organização da Belkis Rabelo, o prefácio da professora Aurora Bernardini, e o segundo com a tradução também. Contos da nova cartilha, segundo livro de leitura. O legal do segundo livro é que ele é ilustrado com desenhos de crianças russas, contemporâneas de uma escola de arte, mas de crianças russas. Tá? O Tolstói ele não escrevia só para crianças em idade pré-escolar, ele também escreveu contos juvenis bem interessantes. O mais famoso dele é O Prisioneiro do Cáucaso, que é um conto que ele mesmo gostava muito. O Tolstói achava que a linguagem das crianças tinha que ser, quando você escrevia para crianças, você tinha uma linguagem simples, uma linguagem contrastiva, uma linguagem clara e uma linguagem interessante. E ele realmente conseguiu nesse conto, que eu acho que pelo horário eu não vou falar muito dele. Mas, enfim, tem tradução em português. O Lucas está falando que tentou achar o livro, mas eu acho que talvez em sites de sebo você consegue encontrar o Contos da Nova Cartilha, segundo. Tá? Mas aí está o Tolstói. Mas o Tolstói, esse período do realismo... Ele lança uma tendência também muito forte na literatura russa, que é uma tendência mais humanista, de contos que desvelam problemas sociais, de contos que não escondem a realidade das crianças, e alguns desses contos são muito tristes também. Eu resolvi, como exemplo, dar um conto de Turgenev, Mumu, porque é um conto conhecido, é um conto que é obrigatório as crianças leem na escola, no primeiro, com 11 anos. Mas eu não sei porque eu falei do Turgueira, porque ele não escreveu tanto para crianças, apesar de se interessar muito por isso. Mas só para dar um exemplo para vocês, o Turgueira, esse conto do Mumu, ele fala de um personagem chamado Gerasim. Ele, Gerasim, é um brutamonte surdo e mudo, ele é aquele meio durão, mas no fundo inocente, que todo mundo tinha meio um pouco de medo dele, mas confiava. Ele morava, ele trabalhava, ele era um faz-tudo da casa de uma fidalga, rabugenta, e ele só conseguiu amar duas coisas na vida dele. Uma foi a lavadeira, que a fidalga fez com que ela se casasse com o sapateiro, e outra foi um cachorrinho chamado Mumu, né? Uma espécie branca de manchas pretas. E o que acontece? Essa cachorrinha acaba mordendo a fidalga, que primeiro expulsa de casa e depois pede para matar. E quando Gerasim descobre isso... Desculpa, vou contar o fim da história, mas... Quando ela descobre isso, o Gerasim descobre isso, ele mesmo afoga a cachorra, é muito, você chora além do conto. E ele acaba indo embora e morrendo sozinho, morando na aldeia de qual ele era.
Tá? Mas esses contos que eu estou chamando de uma vertente humanista, não sei qual o nome que seria melhor, haveria vários escritores que foram para essa linha mais realista, que escreviam algumas com uma linguagem mais árida, interessante também, e fizeram muito sucesso entre os jovens, por exemplo, principalmente o Mamie Sibiryak, que escreveu vários contos sobre os Urais, tá? O Turgenev, ele fez uma vez ele escreveu um prefácio para uma escritora chamada Sofia Butkevich, que ela escreveu um livro bem bem delicado, Diário de Menina, e ele falou que as crianças russas precisam de livros russos. Então tem aí esses representantes do realismo russo em literatura infantil, o Nikolai Nekrasov já na poesia, tá? E são livros aí uma vertente, são duas vertentes, né? Tem o Skazka e esses contos de contornos mais realistas. Nesse período, o Skazka, por exemplo, ele já não tá, não, não tá, o Skazka ele vai, sai, entra de moda, assim. Havia escritores, por exemplo, Wagner, que era o Anderson Russo, que estava escrevendo. E aliás, também eram contos tristes. Mas enfim, aí duas tendências importantes da literatura russo-infantil como um todo, e que não desaparecem, né? As crianças continuam lendo isso na escola e continuam lendo os contos, mas agora elas estão simultâneas com o que está acontecendo hoje no mundo. E fechando a aula, eu sei que eu já estou quase no fim dela, eu vou sair um pouco do realismo, já abrir o campo para a aula que vem, né? Eu não sei se vocês já ouviram esse termo, mas na Rússia a gente. Alguns delimitam, são dois grandes períodos, depois três, né? Mas o primeiro seria a Era de Ouro, que viria mais ou menos de Pushkin sei lá, vou colocar o Tchekhov como linha limítrofe, e a Era de Prata. Era de Prata é um período de mais ou menos 30 anos que reuniu várias tendências, tá? Começando do simbolismo, indo até 29, indo até o absurdismo de Haras. Na verdade, eu não sei que vocês têm ideia do simbolismo russo, mas o simbolismo russo, na verdade, ele não foi uma tendência estética, ele foi um grande movimento. Ele foi um grande movimento que arregimentou muitos poetas. A poesia voltou à cena, coisa que ela andava meio adormecida. Os poetas passaram a se pensar como poetas, eles mesmos se viam, escreviam sobre o símbolo e sobre o simbolismo. A estética também começa a se desenvolver a partir daí. E o simbolismo russo, o apogeu dele é o início do século XX, então é bem depois do francês. Então eu acho, como alguns críticos acham, que o simbolismo está aí no ápice do modernismo russo. E a partir de então houve um monte de ismos que eles. Às vezes paralelos, às vezes um atrás do outro, e vários manifestos. Assim, foi um período muito, muito fértil da cultura russa que não se repetiu, tá? Alguns deles inovaram também na literatura russa infantil, como a gente vai ver na aula que vem, porque a Era de Prata, estou falando de uma forma geral, que envolve tanto literatura, como artes plásticas, como música, como teatro. Outros, o simbolismo, alguns em alguns momentos seguiram a tradição. Eu acho que na poesia, no simbolismo, a poesia que foi feita para a criança, ela de alguma forma seguiu tematicamente o que se fazia, o que se faz tradicionalmente em poesia. Então, por exemplo, o Bloch, ele escreveu um livro, por exemplo, uma antologia chamada Ano Inteiro, mostrando as transformações da natureza. Então, não deixa de ser um tema tradicional. E Essênin, que não é um simbolista, também escreveu muitos textos baseados para criança, baseados na natureza. O Bunin escreveu para criança, numa pegada mais nostálgica. O Riemensov, que é um escritor muito singular, ele foi para o Skazka, teve simbolista que foi para a Canção de Ninar. Enfim, o que eu estou querendo dizer é que a Era de Prata também se expressou na literatura russa infanto-juvenil. Existe até uma revista, está vendo aqui do lado? Chama Trapinka, que é Vereda, que reuniu muito desses escritores, era para criança, né? Um jornal, uma revista para criança. A capa, internamente, ela não é graficamente interessante, mas a capa é interessante. Tá? Mas nesse momento, eu acho que tem dois escritores que esses sim fizeram uma ponte para as novidades que ocorrem no, na esfera. Eu estou falando na esfera infanto-juvenil, na infância, né? Na poesia para infância, que é o Sasha Chorny e a Maria Moravskaya. O Sasha Chorny é um escritor que tem alguns contos traduzidos em português. Ele trabalhava
com a sátira, com o humor, mas ele tinha uma linguagem muito lúdica para criança. Ele tem um conto que é uma graça, que chama Pedrinha Vermelha, que o personagem ele escutava a fala dos animais. É uma graça. Então, são dois poetas e dois escritores que fazem uma ponte para o que vem na aula que vem. Tá? E a última, meu último slide de hoje é para falar que, apesar de todo... apesar, não foi um bom termo, que havia todos esses escritores escrevendo para criança, mas, na verdade, o que elas liam, que muitas crianças gostavam de ler, eram histórias de detetive, gostavam muito, e, sobretudo, a escritora mais lida pelas crianças no início do século XX se chama Lídia Tcharskaya. Ela escreveu muito, ela escrevia livros, as personagens eram sempre meninas, tá? Ela escreveu vários livros, eu acho que talvez o primeiro seja o mais famoso, que é Memórias de uma Moça no Internato, que conta a história de um internato, né, de uma personagem chamada Lyuda Vlasovskaya, que era uma pobre ucraniana, e lá ela conhece uma outra menina que mora lá, que chama Nina Diavara, que acaba morrendo, uma moça livre, exótica, orgulhosa. Isso bem marca vários dos livros da Lídia Tcharskaya, que são essas personagens femininas, aventurosas, intensas, e ela fazia um sucesso tremendo. Ela escreveu em vários gêneros. Ela escreveu romance histórico, ela romance autobiográfico, tudo que ela escrevia fazia sucesso. Só que ela desapareceu. Durante a União Soviética, o tipo de literatura que ela fazia não condizia com aquela nova sociedade. Ela realmente, nos anos 20, ela ainda escreveu com pseudônimo, mas depois, nos anos 30, não conseguiu mais, né? Ela foi duramente criticada. Depois, alguns escritores assumiram que gostavam e liam muito a Lídia Tcharskaya. A Marina Tsvetaeva, né, a poeta russa, até fez um poema, né, dedicou a Nina Diavara, essa personagem. E, enfim, hoje em dia a Lídia Tcharskaya, ela voltou a ser editada, eu acho que ela voltou a ser publicada, mas ela já não faz, já não é o tempo dela, já não faz aquele sucesso. Tá bom? Gente, a gente vai finalizar com a Lídia Tcharskaya e na aula que vem a gente vai começar com esse contexto soviético. O que aconteceu com a literatura russa infanto-juvenil na União Soviética? Tá bom? Agora eu vou abrir. Eu sei que eu passei hoje do horário, quase, né? Deu certinho, mas é que eu queria muito sempre dar um espaço para a gente conversar. Então, de qualquer forma, vou abrir, mesmo espaço menor, vou abrir para questões, dúvidas. Eu vou interromper esse compartilhamento. Sugestões, críticas? Eu não estou ouvindo. Dani. Oi. Olha, eu queria dizer que eu adorei a primeira aula. Eu achei que você conseguiu fazer um apanhado muito bom, explicar bastante coisa. Achei extremamente interessante. A única coisa que eu pediria, na verdade, é se você puder, de fato, converter esse PowerPoint aí num arquivo PDF para mandar para a gente, só para eu ter uma ordem cronológica aqui para ir acompanhando, até porque depois eu vou querer buscar algumas dessas referências para ler e tudo mais. Mas eu adorei a primeira aula. Fico feliz, fico bem feliz. Ainda bem que não caiu nada, não sei, eu estava bem receosa com essa aula. E eu fiquei só com uma dúvida, eu vi que você também está transmitindo, eu queria saber aonde para assistir depois de novo. Eu mandei aqui o YouTube, eu vou mandar aqui de novo. Espera aí que eu vou colocar... Gente, mais nenhuma dúvida, reclamações... Sugestões? Lucas, eu vou colocar já direto lá no... Eu vou colocar a chamada para a próxima aula. Que bom, Marina, que você gostou. Você está meio zonza com tanta informação. Faz parte. E, assim, a próxima aula vai ser na quarta-feira, no mesmo horário. Que bom, Sabrina, que vocês gostaram.
E aí a gente vai entrar num outro contexto, tá? Eu acho que a aula vai ser um pouquinho mais curta, eu vou tentar deixar ela mais curta, mas hoje não tinha jeito. Eu queria dar para vocês esse contexto antes da gente entrar nos anos 20. Tá bom? Gente, eu não sei se estava todo mundo presente, mas vocês têm dúvidas quanto a certificados, programas, calendários, está tudo bem? Né, o Tolstói é incrível, ele é um escritor e essa preocupação dele, a Marina que está falando sobre a atuação do Tolstói com a educação é incrível mesmo. Ana, a questão do certificado é o seguinte, é só que eles pediram para a gente fazer para 75% de presença, eles exigem apenas isso, e eu pedi lá, mas não, certificados para ouvinte, ou seja, para quem está escutando o curso no YouTube, eles não vão poder dar, infelizmente. Obrigada, Karen, que bom que você gostou. Dani, só mais uma pergunta, então amanhã e quarta a gente amanhã tem mais uma aula. Amanhã não tem aula, gente, é quarta-feira. Ah, na quarta e depois na próxima segunda. Não, a gente vai ter 3 aulas essa semana. Tá. Tá? Segunda, quarta e sexta. Na próxima aula a gente vai ver o contexto da União Soviética e na sexta-feira a gente vai ver o Marshak e o Tchaikovsky. A gente vai olhar um pouco mais essa poética, porque vocês têm que ouvir e ler também, né? A minha ideia é essa. E é na segunda-feira a nossa última aula que a gente vai falar de design, que a gente vai falar dos livros e dos editores. Eu sei que é muita informação em pouco tempo, mas é que os cursos de inverno, eles podem durar no máximo 2 semanas. Tá bom? Eu vou mandar o convite para todos vocês por e-mail, então vocês não vão se perder. Segunda, quarta, sexta e segunda, é isso mesmo, Andrelina. Força aí para aguentar o curso. Tá bom, gente, eu acho que eu vou me despedir, vocês devem estar cansadíssimos. Eu que agradeço pela presença, vocês estão agradecendo, para mim foi como ficou essa questão da presença. Não, eu mesma vou controlar, aqui o próprio Zoom, ele tem o controle, é só vocês aparecerem, eu vou mandar para eles depois, para o Cultura e Extensão, e eles que fazem o certificado. Se fosse eu, daria para todo mundo, mas assim, eles que fazem o certificado, tá? Não, não tem avaliação nem nada. Tá bom, queridos? Tá, eu estou vendo mais uma pergunta perguntando a presença. Gente, vocês não precisam fazer nada, só aparecer que eu vou... Eu mesma vou controlar isso, o próprio Zoom controla isso, eu não sou boa em controlar nada, mas o Zoom controla, tá bom? O gatinho, gente, ele pulou em algum momento, não sei se vocês viram, mas isso vai acontecer até o fim do curso. Gatinho lindo, o gato é lindo mesmo. Eu que agradeço, gente. Eu vou ficar aqui, eu vou ser a última a sair, porque é assim, né? Eu estou recebendo vocês. Até quarta, Andrelino. Martira Nunes, eu vou marcar seu nome, ainda bem que você me falou. Lucas, até a próxima aula. Pode deixar, Martira, eu marquei aqui e coloco ali. Eu vou marcar pelos nomes, o próprio Zoom, ele faz esse relatório, não sou eu, não. Que bom, Emília. Não, eu não sei se os outros cursos vão ser transmitidos no Zoom. Eu resolvi transmitir porque algumas pessoas me pediram para assistir e eu não sei como vai ficar a gravação, eu nunca fiz isso.
Aí eu acho que vai depender de cada professor. Na verdade, o Cultura e Extensão, o pessoal falou, eles não incentivaram tanto a gente aceitar ouvintes pela questão, confusão dos certificados, mas eles falaram que se a gente quisesse aceitar, para deixar clara essa questão do certificado, mas então eu resolvi tentar fazer a transmissão. Vamos ver se deu certo, né? Vou descobrir depois. Karina Martins de Andrade, pode deixar, marquei seu nome para a lista. Imagina, eu que agradeço, Karine. Bom, boa tarde para vocês. Eu vou encerrar, então, a nossa transmissão de hoje. Ok?